Do diretor Steven Spielberg com o Jurassic Park ET são o tema de uma exposição em Porto Alegre. Informação de voo e alerta, confirme e diga de volta.
Passando para o código transponder 517, informe minha chamada para a 1095 e a chamada de pouso. Sério, informação insuficiente. Reporte para ingressar para a 1095 em caso de falha de comunicação, chama o controle de recife na frequência 129.1. Passando o retorno de Cebu Delta, a partir da presente, chama o controle Salvador da frequência no 10.8, alterna na 119.8. Negativo. Negativo, atenta vetores. A gente fez um até através de Salvador. Para 360, mapa 320.
para ingresso na terminal Recife, caso de falha de comunicações, chame o controle Recife na frequência 129-19.
você anotar o mapa, informações suficientes, se surgir informação de voo, e alerta de voo 090, correto e acessério, não há tráfego conhecido, reporte quando nivelado. Se anotar o mapa, informações suficientes, nível de voo 110, correto e acessério, não há tráfego. Chame 1-2-2, pede 1-3-4-8.